ao soar o carrilhão batendo as 12 badaladas, ao se encontrarem os ponteiros na metade do dia, os ouvintes da Rádio Nacional, durante uma dezena de anos, também se encontraram com Francisco Alves, o Rei da Voz, cujo reinado não é mais deste mundo. Durante todos estes anos, a manhã de domingo aqui em nossa casa foi vivida em torno de Francisco Alves. Os músicos pelos corredores interrompiam a conversa, cortavam as gargalhadas ouvindo a cigarra que chamava para o ensaio. Pessoal, é o ensaio do Chico, pessoal. Vamos para o estúdio, o Chico deve estar chegando, pessoal. Instantes depois, ou no mesmo instante, abria-se a porta de um elevador. E dele saía, a passos rápidos, a figura esbelta do seresteiro que conservara através dos anos a desenvoltura dos dias da mocidade, a silhueta esguia que casava bem com a noite, o sonho e o violão. O gesto largo, o sorriso franco, chamando a todos pelo nome, a muitos pelo apelido, o Chico brincava com o rapaz da portaria, ria com a última piada, ia tomar posição diante da orquestra. E então ele se transfigurava. O nosso Chico se transformava no Francisco Alves do público brasileiro. E até nós próprios, seus companheiros, seus íntimos amigos, sentíamos um tremor de emoção e respeito ao vê-lo e ouvi-lo em toda sua majestade de indisputável Rei da Voz. Se algum dia a canção brasileira andou personificada na imagem de um homem, esse homem se chamou Francisco Alves. Da mágoa que sinto quando a relembrar te estou, até tanto os meus olhos rasgar. Tua ausência me causou saudades infinitas, me devoram lembranças do teu Esta manhã não houve ensaio, não houve alegria, não houve Francisco Alves. Houve apenas um longo e profundo silêncio, tornado mais profundo pela sensação de espanto e de incompreensão que está no nosso coração e que aparece em nossos olhos. O espanto e a incompreensão com que somos acometidos diante das grandes fatalidades. Desde ontem à noite e pela madrugada, estamos aqui como num velório. São os amigos, os companheiros e os admiradores de Francisco Alves, que sabendo da tragédia de Francisco Alves, vem correndo à Rádio Nacional, como se o seu corpo estivesse aqui. Não. Aqui não há nada do que ele teve de mortal, mas muito do que ele tem de imortal, que está e estará
sempre aqui. Nas noites de serenata, a minha voz me salta, fugindo pela amplidão. Tão triste sou, dolorido, e procuram teus ouvidos, que buscam teu coração. O Chico chorou como uma criança. Lembro-me bem das suas palavras. É Fernando Lobo quem nos fala, como todos falam. Como todos lembram uma frase, um gesto, um momento da vida de Francisco Alves. De tal maneira que a cada momento parece que o vemos vivo e vibrante a lembrança saudosa de um amigo. E então, que lhe disse ele, Fernando Lobo, este é um momento de dor em que as reminiscências são preciosas. Chico sofreu com a morte de Noel, como se fosse um irmão. Ele me disse, a morte de Noel Rosa deixa o Brasil inteiro de luto. Eu acho que nunca mais a música popular do Brasil sofrerá uma perda tão grande. Como estava enganado Francisco Alves. Como foi grande cantor e mau profeta. Se nesta manhã Noel estivesse vivo, diria do Chico o que naquele dia Chico Alves disse de Noel. A música brasileira está novamente de luto. Um pesado luto, tão profundo quanto súbito, inesperado e cruel. Ontem mesmo, não foi há um mês, não foi há uma semana, ontem mesmo em São Paulo, no Largo da Concórdia, Francisco Alves cantou para 6 mil dos seus 45 milhões de admiradores. Ontem mesmo, aquela sua voz, que não sabia envelhecer, vibrou maviosa e eloquente pelos céus de São Paulo, falando a língua do amor e da saudade em que ele foi mestre no coração dos brasileiros. Não se preocupem. O Chico está em São Paulo, mas ele virá amanhã para o programa do meio-dia. Esta é a voz do contra-regra. O homem que se preocupa com todo mundo, menos com Francisco Alves. Vocês sabem como é o Chico. Ele não falha nunca um compromisso. Amanhã ele estará aqui, se Deus quiser. Mas infelizmente Deus não quis desta vez, velho Chico. Deus não quis desta vez. Coisa curiosa. O Chico era um grande admirador de Carlos Gardel, a quem considerava um grande modelo para todos os cantores populares. Muitas vezes ele dizia que Gardel tinha sido feliz em desaparecer na plenitude da sua glória. É Reinaldo Costa quem está falando na roda dos amigos, neste velório, não em torno de um corpo, mas sim em torno de uma alma. Gardel morreu de um desastre de aviação no esplendor da sua glória. E agora? No esplendor da sua glória, Francisco Alves morre em um desastre de automóvel. Os amigos falam. E à medida que falam, seus olhos param. Sua fisionomia se imobiliza. E no semblante de cada um, durante um breve momento fugitivo, eu penso que surpreendo uma expressão, um olhar, um modo de falar ou de sorrir, daquele de cuja perda nunca veremos de nos conformar.
Ele sempre me chamava de garoto. Vocês se lembram? Sim, nós nos lembramos. Francisco Alves tinha um prazer especial em chamar Floriano Faisal de garoto, de menino. E com a passagem dos anos, quanto mais Floriano crescia como artista e ambos cresciam em idade, mais largo era o sorriso do Chico ao bater nas costas do Floriano e dizer: ó, menino, não se esqueça de que você me deve um certo respeito. A razão é que quando eu comecei a trabalhar no teatro, Francisco Alves já era o Francisco Alves. Quando ele aparecia com seu violão, o público só parava de aplaudir para escutar. O público já sabia que ia viver momentos de emoção, como só o Chico Viola sabia proporcionar. Naquele tempo, ele me conheceu ainda rapazola, tentando subir. E penso que através de tantos anos, ele não conseguiu ver em mim senão um rapazola. Talvez por ser um pequeno detalhe da sua mocidade. Aquela querida mocidade da qual ele jamais se separou. Homem com destino de pássaro cantor. Corpo e alma a serviço de uma voz. Operário das melodias, cujas únicas ferramentas foram as cordas de uma viola. Quantas vezes Francisco Alves terá repetido para a sensibilidade da gente desta terra a sua mensagem romântica? Através da sua longa carreira, a mais longa, assídua e intensa carreira de um cantor patrício, para quantos milhões de brasileiros terá cantado Francisco Alves? Mas não foi apenas com a sua voz que Francisco Alves serviu a nossa música. Amigo dos moços, incentivador dos nossos, Francisco Alves contribuiu para a vitória de muitas outras personalidades que vieram brilhar sem, contudo, ofuscar o brilho vivíssimo da sua. João da Baiana, velho amigo e companheiro de mais de uma geração de músicos e compositores brasileiros, está lembrando nesse momento alguns dos cantores que Francisco Alves tomou pela mão, levou à presença da fama e disse: permita que lhe apresente fulano de tal. É verdade. É bem verdade. O programa Francisco Alves, na velha Rádio Cajuti, que muitos nem lembram mais, foi porta aberta para muita gente boa. Muita gente boa. Luiz Barbosa, Cristinha Batista, Orlando Silva, Manuel Monteiro, Linda Batista. E é tanta gente que é difícil lembrar todo mundo. Francisco Alves terá tido inimigos? Faço esta pergunta. E o maestro Chiquinho, outro bom amigo de Francisco Alves, adianta a resposta. O Chico nunca teve inimigos. Mas quando a gente brilha firme e forte como o Chico brilhou, os inimigos se fazem por conta própria. Sim. Havia alguns que não gostavam do Chico e procuravam fazer uma forte corrente contra ele. Mas Chico Viola era Chico Viola. Não sabia brigar, não sabia ferir, só sabia cantar. E em face da forte corrente, entrou em parceria com Davi Nasser e respondeu aos antagonistas na única linguagem a que a sua voz se amoldava com absoluta perfeição. Respondeu: há uma forte corrente contra você, toma cuidado. Que seu vizinho do lado já anda desconfiado, e você sabe por quê. Há uma forte corrente contra você, toma cuidado. Que seu vizinho do lado já anda desconfiado, e você sabe. Todos nós estamos sofrendo hoje. Eu já sofri uma vez. E assim nos fala é o Davi Nasser, companheiro constante e um dos parceiros favoritos de Francisco Alves. Um detalhe curioso da vida do grande cantor está sendo evocado pelos lábios do seu amigo. Eu não sei como apareceu a notícia. O certo é que ela apareceu. A morte de Francisco Alves. Em poucas horas, a cidade inteira sabia que Francisco Alves estava morto. Eu fiquei assombrado, desatinado, e corri à casa do Chico. Não sabia o que dizer, nem o que pensar.
Mas quando bati a porta, foi o próprio Chico quem abriu. Acho que fiz uma cara muito estranha, porque ele começou a rir, como já vinha rindo a notícia da sua morte. Então, eu o abracei comovido, emocionado, aliviado, enquanto ele sorria e procurava me tranquilizar. Quem dera que... Sadinasser não completa o seu pensamento. Mas os seus olhos terminam o que a sua boca apenas começou a dizer. Quem dera que fosse mentir outra vez. Quem dera que Chico Alves pudesse abrir uma porta e sorrir, e pegar a viola, encher a nossa alma com a mensagem de vida da sua língua. Cartas de amor, uma história infeliz, dois que se amaram demais e o destino não quis. Velhas cartas de amor, todas são sempre iguais, desde a primeira promessa as palavras finais. Sempre a verdade é cruel, mas quem ama não crê. Noites e noites em claro esperei por você. Várias cartas de amor já não tem ilusão, pois o que existe é saudade no meu coração. Sempre a verdade é cruel, mas quem ama não crê. Noites e noites em claro esperei por você. Velhas cartas de amor já não tem ilusão. Não. Desta vez a verdade. Os restos mortais de Francisco Alves já chegaram ao rio. Uma senhora vestida de negro aproxima-se de nós enxugando os olhos. É verdade que Francisco Alves está morto. Fomos obrigados a lhe repetir a resposta que nos foi dada pela fatalidade. E esta senhora nos diz alguma coisa que revela a todos os amigos de Francisco Alves um aspecto novo da sua grande alma. Eu pertenço à Casa do Lázaro, uma instituição que trabalha pela proteção às crianças desamparadas. Francisco Alves conheceu a nossa obra e, por sua livre vontade, quis cooperar com ela. Ele fez uma música e ia gravá-la em benefício da Casa do Lázaro. Toda a renda do disco deveria ir para as nossas crianças desvalidas. E eis, meus amigos, amigos de Francisco Alves, um aspecto menos conhecido do grande brasileiro que sabia cantar. Eis Francisco Alves, patriota e humanitário, compondo e cantando para ajudar as crianças desamparadas. Mas para esta boa senhora existe uma boa notícia. Boa notícia também para todo o Brasil. Davi Nasser, parceiro de Francisco Alves na composição Brasil de Amanhã, aqui está para dizer. E a senhora, o disco foi gravado. Foi a última gravação de Francisco Alves. Eu tenho aqui uma cópia. E posso proporcionar à senhora, como a todos os que nos ouvem, uma emoção única. A última primeira audição de Francisco Alves. Meus amigos, silêncio. Nós vamos ouvir a última gravação de Francisco Alves. A última palavra musical da sua grande voz.
Jesus, deixai vir a minhas criancinhas. Eu digo, vinde a mim crianças que representam as flores mais lindas do imenso jardim que é a nossa vida. Vinde a mim, meninos da casa de Lázaro, para marchando cantar a canção do Brasil de amanhã. Tão cheia de esperança, ouviu da minha voz esta canção. No futuro virão outras crianças e felizes também a cantarão. No futuro virão outras crianças e felizes também a cantarão. Cada vez maior o círculo dos amigos que falam ou silenciam, que lembram em voz alta ou lembram em voz baixa, mas que choram, cada um à sua maneira, a perda de um inesquecível companheiro. Nesse momento, Edu, este maravilhoso Edu, o mago da gaita, está se preparando para gravar um álbum com músicas de Francisco Alves. A última vez que os dois conversaram, foi a respeito desse álbum que nos dará as lindas composições de Chico Viola na interpretação personalíssima de Edu. Eu não sei se Chico tinha o pressentimento de que ia morrer, mas havia uma certa tristeza em seus olhos quando me falou na ideia do álbum. Ele me disse assim: Edu, todos os companheiros já gravaram as minhas músicas. A Linda, Dircinha, Araci, o Orlando, Chico Carlos, o Galhardo, Silvio, só você que não vai dizer alguma coisa? Sim, Edu vai dizer alguma coisa com lágrimas nos olhos. Porque tudo que recorda Francisco Alves, agora que olhamos sua vida através da sua morte, está tocado de uma estranha eloquência e uma sugestiva e doce significação. Palavras que ele disse e que não pareceram importantes ao serem ditas, ganham agora o prestígio de um sentido quase misterioso. E até as coisas inanimadas, como que falam por ele, que tanto falou cantando, com aquela voz que tanta gente fazia questão de ouvir. Vocês acharão muito estranho o que eu vou dizer, mas nós que estávamos aqui, a uma hora da madrugada, nós que recebemos a primeira notícia da morte, também recebemos o adeus de Francisco Alves. Agora é Irão Domingues quem lembra um episódio não de alguns anos, mas apenas de algumas horas. Foi na primeira hora do dia de hoje. Acabava de chegar a notícia que deveria alterar todo o curso normal dos trabalhos desta emissora. Heron, temos uma porção de coisas a fazer. Uma delas é pegar os discos de Francisco Alves. Heron, a porta está fechada e não temos a chave. Como vamos fazer para pegar os discos do Chico, Heron? Se a porta está fechada, não temos a chave e precisamos dos discos, só há um recurso. Arrombar a porta. Vamos arrombar. Não há outro jeito. Para procurar, entre muitos discos, os discos de Francisco Alves, os nossos companheiros arrombaram a porta. Oh,
Agora é só procurar os discos do Chico, não é? Olha, ali há uma pilha. Veja se alguns são dele. Apenas alguns? Não. Todos estes discos são de Francisco Alves. É como se alguém tivesse feito a pilha especialmente para nós. E o disco que está em cima de todos... Veja! Não. Num só estremecimento de assombro, numa só comoção de surpresa e de um estranho espanto religioso, todos eles ao mesmo tempo sentiram que haviam recebido uma mensagem. O disco de cima tinha um nome e dizia uma palavra. O nome era adeus. A palavra era adeus. Eu me senti estremecer. Aquilo não era um disco. Era o gesto. Era a mão estendida da morte para a vida. Era a voz trêmula de Francisco Alves que nos dizia adeus. Adeus. De dor. Adeus, adeus, adeus. É como o fim de uma estrada, cortando a encruzilhada, ponto final de romance de amor. Quem parte tem os olhos rasos d'água, ao sentir a grande mágoa por se despedir de alguém. Quem fica também fica chorando, com o coração penando, querendo partir também. A música brasileira acaba de sofrer uma perda igual à perda de Noel. A admiração de Francisco Alves ante a morte trágica de Gardel no apogeu da fama tornou-se uma profecia. Não se realizará o desejo de Davi Nasser de que seja tudo uma notícia falsa, de que seja tudo um pesadelo. Quando o senhor morreu, levou o violão para o céu. Depois, Noel voou com seu pinho. Agora são três violões, levando algo da alma nostálgica da gente brasileira, a austeridade dos hinos e das harpas tangidas pelos anjos. Chico Viola já não canta o amor, a mulher e a madrugada. Não será grande estranheza para ele, porque já em sua vida terrena, mais de uma vez sua inspiração e sua voz se voltaram para as alturas. E a sua canção foi uma prece. E os seus lábios, que tantas vezes disseram querida e saudade, também souberam dizer Ave Maria. Tarde tristonha estrela,
lenta agonia, quando o sino saudoso murmura, badalá. Toda uma enorme riqueza de melodias para oferecer de todo o coração ao público que nunca lhe negou o aplauso. Ao público a que ele nunca negou a canção. Dificilmente poderá haver um brasileiro, moço ou velho, homem ou mulher, que não tenha tido um momento de afinidade, de intimidade espiritual com Francisco Alves. Durante os 10 anos em que ele compareceu sem interrupção, neste horário, a este microfone, do seu peito romântico brotaram todas as canções, para todos os estados de alma, para todas as paixões e para todas as instâncias. Chico Viola cantou para a alegria dos que estavam alegres, para a tristeza dos que estavam tristes, para o amor dos que amavam e para o abandono dos que não tinham amor. A nossa sensibilidade não abriga uma emoção que não tenha sido objeto de uma palavra da sua letra ou de uma nota da sua música. Portanto, lembremos-nos dele com carinho e veneração. Ele foi um amigo pessoal de todos nós, mesmo daqueles que nunca o viram de perto. Seu cântico era parente do nosso riso e irmão da nossa lágrima. Ao terminar cada audição de domingo, ele se despedia do seu amado patrão, o povo do Brasil. Felizmente, como um pequenino consolo no meio da nossa grande dor, as suas palavras de adeus não estão perdidas. Aqui as temos, gravadas num disco que pertencerá futuramente ao Museu do Rádio, como relíquia preciosa de uma das maiores personalidades que o rádio já conheceu. Com emoção e carinho, farei com que vocês ouçam nesta hora de amargura as palavras de Francisco Alves, na voz de Francisco Alves. Ouçam-nas pela última vez, com sentido novo e profundo que as palavras de despedida comunicam às vozes humanas. Dentro de instantes, Francisco Alves estará dizendo as mesmas frases que disse em vida, mas com a significação estranha e sublime que só vem com a morte. Amigos ouvintes, aqui me despeço desejando um bom domingo para todos e até o próximo, se Deus quiser. Até o próximo, velho Chico. Generoso Chico. Até o próximo. Não o próximo domingo, que estes 7 dias não o deixarão mais perto, e sim mais longe, cada vez mais longe. Até o próximo, sim. O próximo encontro. Algures onde os amigos se encontram de novo e as vozes amadas na terra cantam de novo entre o voo dos anjos, onde as nuvens fosforescem sob o olhar de Maria com a graça de Deus. Fala, Francisco Alves. O Brasil inteiro se cala e se descobre e se inclina e contém soluços para ouvir ainda a tua bendita. Meus amigos e ouvintes, aqui me despeço desejando um bom domingo para todos. E até o próximo, se Deus quiser.